Nossa senhora, esse extremo tá ali. Então a gente passou um pouco do vídeo, pessoal. Eu tô aqui no mesmo lugar que eu não fiz bosta nenhuma. Esse é o segundo vídeo. Aí, No terceiro cadê vídeo a você? gente vai explorar algumas coisas. Tá bem, pessoal? Tipo, quem conhece o Nether, que é o mundo interior, traz seu cachorrinho aqui. talvez a gente vai explorar. Tá? Esse aqui, quem gostar desse aqui, clique em gostei pra mim. Bem, Nossa, flocos de Deus. só moço também? Yes. Yes. Olha, tem bacon. Pro seu um pra mim. Opa, meu irmão. Opa, daqui. Cadê os meus? Esse cachorro. Cadê esse cachorro, velho? Ó, vou botar aqui. Agora falta o meu, né? Você tá lá em cima, eu acho. Aí. Cadê? Só sei que não tá aqui. Ah, pronto. Não, se eu usar esse, os que eu seu aqui. Esse cachorro anda. Pronto. Oh, esse aí. Esse aqui é o seu, João Pedro. Quer dizer, pronto. Eu tô confundindo você com meu outro amigo. Você parece demais com meu outro amigo. Pronto. Aí me dá as madeiras aí tudo. As madeiras? Deixa eu dar aqui. Cachorro louco. Cachorro. Ó, gente, mas ele trocou de manete por causa que eu não aguentava ficar com a outra manete e não aguentava ficar com essa. Porque eu já sou acostumado com essa manete. Eu gosto de ficar mais com essas manetes. Tem escada, Cadê a escada? 3 bife. Não, vamos fazer assim. Pega aqui. Eu só te dou os bichos e você me dá só esses. E as escadas. O que você vai precisar para a construção da casa, hein, Franz? As escadas. E tem mais madeira que você. Tá faltando 16. Eu sei. Pode ficar comigo? Esses 16. Cadê a escada? Ah, essa aqui, né? Cachorrinho doidinha. Ei, Franz, você vai deixar esse cachorro morrer, sabia, né? Esse aqui é o meu? Não. Cadê os meus cachorros? Você tá lá de fora. Esse aqui é o meu? Não. Ah, eu que criei eles? Poxa, eu só tenho um. Eu quero ter 12. Ah, então faz. Levante o cachorro. Vai ficar lá com seu pai. Vai, levanta seu cachorro. Aí, Frogs. Anda, Frogs. Dá vontade de bater. Vai. Cadê o? Tem que ser a carne que você me deu. Quê? Tem que ser essa carne. Eles não aceitam. Não, eu que tenho que criar o meu. 2 aí, Pera aí, eu acho que... Ah, não, eles não podem ainda não. Ah, eu acho que é um tempo aí, não falta. Deixa eu ficar Você tem pedra? ó. Agora, eu preciso é de... Não é de pedra, não. Mas eu preciso. Eu preciso de areia pra fazer E eu? vidro. Eu não tenho nem a ver com isso. Ah, então não vou fazer seu quarto aqui em cima, não. Tá dando, desculpa. Eu pego. Ô, gente, ó, tem como a gente ser mais rápido que tudo. Pessoal, tem vídeo que vai ficar mais demorado que o outro, tá, pessoal?
Mas não se preocupe com isso não. O tempo não importa para a diversão. É um belo ditado. Esse cachorro. Gente. A gente acha que o tutorial é muito chato. Mas o tutorial é um dos melhores. Por causa que ele ensina o que a gente deve fazer. Sempre que vocês forem jogar um jogo, primeira coisa, vocês têm. Só se vocês souberem jogar o jogo, tipo Resident Evil. Ai, merda. Vocês têm que saber jogar o jogo. O que acontece, Brock, se a gente colocar terra na nossa. Como é que é o nome daquele troço lá que tem como fazer? Pedra, fornalha, né? O que acontece se a gente colocar terra, que é essa terra aqui, colocar terra com madeira nela? Pode virar vidro. Também? Eu peguei só areia, não peguei terra não. Eu nunca sabia disso não. Nossa, eu sou o Goku, não sei de nada. Não sei nem eu acho. Nessa areia aí. Mas e se eu pegar terra? Não dá nada. Tá, isso eu sabia. Então eu sou Goku mesmo. Só não sei lançar o Kamehameha. Pessoal, o Kamehameha só tem como mod. E com mod tem como fazer tanta coisa. Acho que tá bom. 59 tá bom de terra? Quer dizer, de areia? Pessoal, areia e terra tem muita diferença. Qual é o nome do seu cachorro? Hã? Qual é o nome do seu cachorro? O nome da minha cachorra é... não sei. Bola de neve. Ela é branquinha e peludinha. Acho que é mais aqui, sabe? Tá bom. Ela chama Toquinho. Toquinho pra quê, Toquinho? Não, quando ela chama de Toquinho. Aqui, ó, pra. Viu? Pronto, não. Ele é sério, é nojento, não ri com nada. Dá vontade de quebrar a cara dele. Olha, gente, todos os Minecraft tem alguns portais. Portais ou também tem lugares tipo, não sei. Fracos aqui em Minecraft por acaso tem cachoeira? Vamos um dia ver as cachoeiras e vamos ver se tem como ficar igual Alves Esquilos. Já viu Alves Esquilos? Já. Volta aqui, cachorro. Não, cachorro. Sai daí, cachorro. Sai daí, cachorro. Fica aí. Tipo, no Alves Esquilos 3, tem um portal lá atrás da cachoeira. Eu vou lá pegar lá. O próximo daí é a tesoura do tábua. Mas, cara, ela foi meio escada. Vou lá pegar a lã pra gente. Camara que tem que dar 3 mãos. E parece, pessoal, que esse episódio vai ficando por hoje. E tomara. Nós precisamos terminar a casa. E no próximo episódio a gente termina nossa casa. Não, nós precisamos fazer ela Por agora. causa que agora o tempo já acabou, tá? E depois não perca nenhum episódio, galera. Muito obrigado. Quer falar alguma coisa, Frocos? Quero, espera. Sim, Frocos. Está. O que, Frocos? Então espera. Pra quê? Então espera. E pessoal, vai ficando por hoje. É só. Não vai não. E a gente termina no nosso próximo episódio. Nossa casa. Termina não. E a gente já vai mostrar a nossa casa daqui a pouco no próximo episódio, que é amanhã. Fiquem com Deus. E aqui nosso episódio vai acabando. Tchau, pessoal. Falou, desculpa aí.